not gonna lie, I'm pretty good at this. Okay, I do lie, but not this time. Just give me a shot, and I'll shine like the sun. This is your champion. This might be a good place to land. Hold your breath if you have to breathe. Cadê o cara? Não sei não, é esse cara aí. Ah. Caralho! O cara me deu 2.000 de dano? Tá, porra. Aham. Nem sabia que o jogo tinha começado já. Tava assistindo um vídeo. Tava vendo vídeo no YouTube. Pra dar ficar famoso. Lock and load, rinse, repeat. It's that simple. Como é que seleciona? I make this look good. Literally, this hair, this face. I mean, come on, you see it. I am Bloodhounder. You can call me Bloodhound. Introducing your champion. I will choose our location for battle. Eu sou o líder. I say we land here. Battle lies below. Equipe de raio jogando mais do lado de 3 squad. Porra, Felipe, você marcou um lugar e caiu no outro, filho da puta. Matei o cara no soco, velho. Cara com 122 kills, não matou. Eu voltei pro lado já.
Ficar aí num monte de gente assim não dá certo, não. O cara com arma, eu matei ele no soco, velho. Eu tava com arma, eu quis voltar pra mão, não deu. E aí acabou minhas balas. Só apertar V. Ah. Eu tô... Ou apertar 3 ou V. Eu apertei 3, 4, 5 V. Apertei o teclado inteiro, não foi? Put the time in. I've earned my stripes. The place between life and death is where I feel most alive. Three words: win and win again. Introducing your champion. Attention, the champion has been eliminated. Let's land here. Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock. Ah, você nem me avisa quando a porra começa, fila da... Ui, tu tá em que mundo? Eu tô num mundo que tem um cara aqui do meu lado correndo sem arma e eu tô matando ele. Matei. Porra, vou ter que ficar matando os caras sem arma? É isso mesmo? Round 1. Shika Bamboo. They are inside the ring. Good face. É isso mesmo, filho? Vou ter que ficar matando os caras sem arma, filha da puta. Aí não dá, né? Let's relocate here. Enemies have been in this place. Não gostei dessa granada aqui, a última vez que eu usei ela, eu usei 5 e não matei ninguém. Guarda shuriken, vai longe pra caralho e mata ninguém. Shuriken, vai longe pra caralho e não mata ninguém. Já pensou isso aí, cantor? Nada der certo, pelo menos dá pra cantor, né? É, dá pra cantor. What did you say, motherfucker? Shots west. Ele não tá entrando nos galpão não, mano? Mal pergunte. Tô vendo um monte de lugar que vocês já passaram, mas tá cheio de... Eu tô conseguindo um cara aqui, que ele viu um cara, eu tô atrás dele pra nós morrer junto. Eu não ressuscito nego ruim não, hein? Achei um sniper pra tu aqui.
foi então. Não, mas já peguei pra mim agora. Sending out my decoy. Porra, não tô achando uma bala, velho. Que era arma de bala de 12. Por que nós perdemos a partida agora, hein? Agora, o que você quer? Porra, eu chego aqui, os caras estão passando é fome, não tem nada. Eu fiquei tudo preto e branco. Ah, esse aqui é um sniper, velho. Factory Shield Weapon. Mas eu não sei, que eu não consigo identificar. Fala com o cara aí. Hey, what's up? Already in the next ring, I smell victory. Are you gay or smells like shit, what is that smell? Oh well. Marking our surroundings. Porra, fui pegar meus itens do outro lado, o cara pegou o item desse lado. Porra. Finalizou já? Uhum. Alguém pode te levantar. Seu inútil. Ué. Eu tô com a mesma arma que você. Ah, need a team banner. Ah, preciso pegar o seu banner pra te ressuscitar. Puta que pariu. Como é que eu vou pegar o seu banner? Mano, esse cara do nosso time, o bicho... tá jogando no computador de 1980. Por quê? O bagulho dele tá travando, é que tudo. Mano, o que você foi fazer aqui sozinho? Eu fui pegar um item aí. Será que eu consigo pegar o seu corpo antes de eu morrer? Peraí. Que pariu. Kill leader killed. More like a kill. Você mataram o líder. Que líder ruim. Quem matou foi tu? Foi. Consegui me salvar? Ano que vem? Salvei o vagabundo ingrato. Matamos o líder ainda. Eu tenho arma. Volto sem arma? Não, volto com tudo não. Não, volto sem arma. Aqui então, pega com seus itens que tem aqui. Nossa senhora! Foi bonito? Nossa, mano, até eu desconfio. Ai, tem um cara aqui atrás. Nossa, eu vou morrer de novo.
Morri de novo. Heads up! Vem aqui onde eu tô. Ah, caí, mano. Matei. Ah, bicho, é bom. Nossa. Quem? Nosso time. É nada. Vai pegar meu corpo lá. Ele já viu o cara lá no meu corpo. Deu mole, deu mole. Lançando um smoke aí bonito, olha. Caralho, esse cara não. Caralho, o cara jogou muito. Quantos kills esse cara do nosso time tem? Mostra. Acho que eu fui. Vai jogar outra coisa? Tá gostando não? É muito difícil. Quer ganhar? Quer voltar pro pub? Depois dessa. Quando começar a vida. Fight with that smiling robot. I'm just kidding, he's fine. And everyone's fine. Pay attention, you're mad learning a thing or two. This is your champion. Começou. É o pulador macaco master. Maybe we land here. Or maybe we don't. Não, nada a ver esse nível de marca aí. Os caras vão lá não. Hey, maybe we land here. Or maybe we don't. Enough landing around. We drop it. Não, chega primeiro que a gente, cara. Caralho, tá vendo? How about this way? O Vitor tava fazendo cagada, já soltei. E o que joga tão mal quanto eu já abandonei. Você tem arma? Não. Nem eu. Esse que é o segredo pra jogar bem. Sem arma. Nossa, mano, eu pulei muito alto. Ainda bem que não morri. Mano, eu pulei daí de cima da onde você tá, aqui no chão, aqui embaixo, no chão mesmo. Cara, poxa, ainda bem que não tem. Oh, round 1. Beginning countdown. Ah, lucky us. We're already inside this next ring. Liga onde eu voltei. Ah, vou cair lá embaixo de novo, foda-se. Tá mó da hora. Ah, buguei, caiu no lugar bugado, velho. Ah, mano, sei lá, o jogo é... Parece uma ideia de jogo bem legal, mas... Não me agradou muito.
Eu tô ansioso pelo BF no modo, nesse modo. Eu não consigo imaginar como vai ser, mas eu tô ansioso. Target over there. Attention. É, tem, você consegue imaginar alguma coisa? Hã? BF saindo em modo... Não tô conseguindo imaginar alguma coisa boa no BF nesse modo, mas eu tô ansioso. Attention. The kill leader has been eliminated. Não, pelo menos eu espero que saia bom, né? Porque eu gastei dinheiro pra caralho aqui, velho. É, tomara que venha alguma coisa boa. Pega o zipline e vem aqui onde eu tô vindo, velho. Tem três caras aqui, eu acho que eu vou morrer. Mano, você tá morto já. Eu dei um. Ah, deu bem um, mano. Já era. E eu sem arma, tô indo aí de pistola te salvar. Já era. Vou pegar seu cartão pra voltar aqui e te ressuscitar, mano. É uma brincadeira isso. Tô agoniadão, né? Vejo os caras gravando. Não, o problema é que como é que eu vou te salvar sem arma? Eu não tenho arma. Cantou seu barril. Todo mundo morreu? Caralho. Uhum. Matei um. Matei dois, na verdade. Que nível você tá? 7. I got you. Começou. Meu cachorro dormindo, desmaiado. I got this thing in the box. Or is it the bag? You know, whatever the case, we're winning. Come on, friend. Time to win. Come on, friend. Time to win. I'm ready for whatever today brings. Essa Bangalore, pelo visto, o ultimate dela é aquele que faz cair um monte de míssil do espaço. Tem a Lifeguard, que ela fica trazendo um... Ela traz do céu toda hora um jato de... I will not apologize for simply expediting the inevitable. Ela traz item, tá ligado? Mano, eu nunca consigo ser o Jumper Master, por quê? Pô, eu consegui uma vez só. This might be a good place to land, but what do I know? This might be a good place to land. Supply ship over there. Never mind. Just a thought, we could land here. Copy that. Hope you're ready. Let's do this, brothers. Hostile over there. Never mind. Enemy spotted. Let's explore this one. Never mind. Going to check out over there. Target over there. Attention. First blood. First blood, and it's not us? Wonderful. Making contact with enemy.
contact with target. E carai, tem um cara aqui. I have been down. Ah, véi, nossa senhora. Morreu? Morri. Tô voltando aí pro tiro. Eu que tá facão ele, eu dei altos porradão nele de 30, 60. Só tá tu vivo agora. Tentei passar na porta, mas fiquei travado, velho. A arma acaba a bala muito rápido, né, mano? É brrr, já era. E não mata, velho. Achei pai é porque eu fiquei parado na porta, eu queria passar ali de baixo. Pai, vai de novo. Essa avisa. Thing in the box. We've got a job to do, so shift your You know, whatever the case, we're winning. Good luck. Have fun. Don't die. This is your champion. A good place to land. Supply ship over there. Never mind, sorry. Enemy spotted. It looks small. Okay. Got one spotted. Moving up. Acabou a bala de vez mesmo, tá ligado? Caralho. Minha dica de deploy foi boa, né? Foi da hora, hein? Não, foi da hora, pelo menos acabou rápido. Credo, a gente conseguiu sobreviver mais lá, né? Vai dar pronto. Ali que é o canal do deploy, se não é sobreviver ali, não vale a pena sobreviver o resto do jogo. Caralho, drift de Ferrari, mano. Drift de Ferrari.
O que, que você acha desse PC aqui, Felipe? Eu te mandei, depois você assiste. Quando começar, avisa, hein? Isso. You and me, friend. The ring isn't really complex, but it can be a little complicated. Wait, what did I just say? Pega a lifeline. I am Bloodhunter. You can call me Bloodhound. Nothing to look at. Cara, nosso time é bom, hein? This is your champion. 237 tiros na cabeça. Jesus amado. Não passa uma cabeça sem esse menino ver, hein? Supply ship over there. Spotted one. Copy that. Hostile spotted. Cancel that. Hostile, going to explore over there. I say we land here. I'm going over there. Let's let target spotted. I'm the jump master. I won't let you down. Except by falling. Aonde? Lá, ó. Marca aí de novo. Supply ship over there. Here we go. It's a long drop. Fun. Até que você vai conseguir chegar lá agora. Errando a cabeça. Vai conseguir chegar lá. Tá em tortão, caralho. Cai de cabeça. Cabeça. Só baixo. Round 1, beginning ring countdown. Alguém caiu aqui, que os containers estão todos abertos. Eu digo alguém muito rápido. Matei um. Reloading. Finalizei ele. Killed an enemy. Attention, there is a new kill leader. New kill leader? Soon to be me. Eu sou new kill leader. Não, tem três, tá com três eliminação. I just gotta patch myself up, hang on. Recharging shields. Ó o cara lá. Ready to fly on the zip line. I am... Quase matei. Ô, caralho. Cadê o cara, mano? Tá sem vida, Tá de zoa que o cara matou nós. Ah, mano, ele não morre, velho. Tanto de vida que eu tirei dele, bicho, não morre. Eu dei dois tiros de cento e pouco de dano nele, mano. Reloading. Took out a hostile. Taking a moment to heal. Ah, cara, vai pegar nosso corpo lá? Provável que... 46 eliminação, bicho, tem.
sei não, acho que não. Acho que vai, tá indo pra lá, ó. É. A sua tela tá, tipo, travando também? Esse cara, Ah, mano, pensei que a mulher não ia morrer, não. Tu viu o tanto de tiro que deu ainda? Vai pegar nosso corpo e... Tá travando. Ah, porque eu tô fazendo live. Não, mas o meu também. Agora travou pra caralho. Vai levantar nós, Felipe. Aí. Agora fui eu. Você nunca tinha sido levantadão, né? Tinha. Eu me levanto uma vez. Here I come, Mirage to the rescue. After here I come, back from the sky. Here I go, back from the sky. Tem nossos item aí, né? Nossos item tá aí? Deixa eu ver as coisas aí, ô vagabundo. Something good this way. Ah, eu ia pegar a mira, você pegou, filho. Pega a mira? Eu quero, se não for usar. Tem uma mira aqui que ela é mó boa, mas demora pra caralho esse boneco abrir. Body shield here. Como é que marca as coisas? Clica em cima dela pro meio. Meio do mouse? Aham, eu acho que é. Let's go this way. Level 1. É isso mesmo. Essa 12, ela é boa pra caralho. Ih, caralho. Foi. Nossa, eu fui. Vou fazer uma line aqui, ó. Isso aí, foi. Vou fazer pelo outro lado. Ready to fly on a zip line. I am. Saiu do meu lado. Olha você aqui. Round 2. Beginning ring countdown. One sec, healing up. A supply ship inbound. Grab one. Felipe, cura sua vida. Tá faltando um dentinho de vida. Usa a cura pequena. Repairing my damages. Champion eliminated. Champion out. Ah, poxa, com essa mira eu consigo enxergar tudo. Agora eu quero saber. Caralho.
Caralho, o bullet drop é muito grande. Watch out for the new kill leader, friend. Que vais a new kill leader? Quem é que vais? Não é do nosso time. Quem é que vais? Opa! Tô aprendendo como é que é que funciona o bullet drop desse jogo. Toma, tiro. Got bamboozled. It's looting time. Go over there. Never mind. Sorry. Aonde veio? Alguém viu? Não. Achei. Aqui atrás, atrás, aqui atrás. A mulher que tá me atirando sem dúvida nenhuma. Surtou. Matei. Fazendo um portal pra ir embora, não segue ela não. Ah, cai. Tem dois negros aqui atrás. Vou cair também. Em cima tem um. O cara foi te levantar, morreu. Vacilão. Dormi? Não tem quatro. Com mais uma? Vá dormir. Você quer jogar outro jogo? Não, quero dormir. Depois dessa eu vou dormir. O gabinete que eu te mandei, o cara botou refrigeramento na frente, atrás do gabinete. Mandou onde? No Discord? Aham. Uhum. Atrás, sabe, do processador, na parte de trás, onde só nossa, vai aquele... Esse é o novo. Esse é o gabinete novo da Corsair. Nossa, velho. Tá muito louco. É um integrante, isso assim. Um bicho desse deve ficar pesadão, né? Ele bloqueou atrás. Das memórias, né? Não, ele bloqueou atrás também. Esse você viu. Atrás do PC. Sabe ali onde você bota só um platezinho pra segurar o bloco em cima, na frente? Ele bloqueou aquela parte de trás também. Olha a temperatura, meu filho, do processador do cara. Que processador ele tá usando? Ele tá usando um... Pera aí. Nossa, exatamente. Ai, tá tudo blocado, mano. Ele tá usando. Vem, o Bush bloqueou os HD. Hã? Ele bloqueou até os HD. Sim, eu vi. Usando uma 2080 Ti. Nossa, cadê a porra do processador? Calma, eu acho que a partida já começou. A partida já começou, Felipe, você que pula. Vixe, cara. Lá onde? Pra baixo, cai. O que o cara gastou de bloco ali de água foi brincadeira, hein?
patrocinado é fácil, né? Quase você morreu no soco, né? O cara, você viu? Quase que você morreu no soco com o cara, você viu? Eu tava... fui pausar o bagulho aqui. O vídeo que eu tava escutando a música ali. Eu não tenho arma. Quando eu trolei vocês, vocês vinham pela porta e joguei granada em vocês, você viu? Aham. Uhum. Que merda, velho. E aí, anima fazer um PC daquele, filho? É, doido, é. Tem que juntar 3 anos pra comprar todos aqueles blocos. Só o bloco deve ser uns 3 contos, né? Só o bloco de juntar nossos dois PC não... Enemy over there. Deixa o cara aqui, mano, eles estão vacilando. Watch out for the new kill leader, friend. Reloading. I have been downed. Morreu? Também. Nossa, velho, que jogo chato. Foi medir pra pelo menos ganhar uma hoje. Mano, gigante o PC, velho. O cara bloqueou frente e trás do PC. Meu Deus. Velho, imagina o peso do bagulho desse. Titan, this food, second build, repeat, clients. Já fizeram 2 PC igual esse, mano. É pra cliente. Caralho. PUBG. Uhum. Caralho, mano, o negócio tem 6 fé em cima e 6 fé na frente, mano. Não, 6 não. 1, 2, 3, 4, 8 em cima e 8 na frente, mano. Tá pensando nós metendo tudo isso de fé? 500 dólares. Dá mais 8, de 800 dólares só de fé, velho. É. Tem é push and pull, né? Uhum. Aí mais. Nossa, uma baia de. 3 radiadores, mano. 3 radiadores, tem 2 radiadores de 480 e 1 de 360. Tô vendo. Aceito lá no clube. É um trabalhinho, hein? Eles modificaram algumas coisas no gabinete, arrancaram umas coisas, colocaram outras. Bonitão. Mas tá vendo, velho? Só uma bomba leva os dois, leva tudo, velho. Hã? Só uma bomba leva tudo. Mas tá só uma bomba lá? Só uma bomba. E se brincar, nossa, é mais forte que ele que eu colhi. Caralho, ele abriu todas as memórias e trocou blocou. Tudo. Ele não, ele trocou uns negócios dentro da memória e blocou todas elas, velho. Caralho, o cara sabe o que tá fazendo, né, mano? Tu pulou, eu nem vi. Papo 10, quanto será que é um PC daquele? 10 conto? Dólar? Ah. Acho que não chega isso também, não, né? É, acho que não.
No seu PC você já gastou quanto? É, os 3 pau, 2.500. É. A única diferença ali é mais fan e radiador. É. O cara ali vai ser talvez um ou dois blocos que ele botou a mais e tal. Quanto um PC daquele, mano? Falar a verdade pra você. Quanto? Um 5 conto. 5, 6, 7. Depende das memórias também, né, mano? Porque, tipo, tu botou memória de... De 1000 contos tu botou memória, mano. Memória da NASA. HD. Quanto foi nos teus HD? Só de HD você gastou 1000 contos também. É, pois é. Mas aí é um negócio de, tipo... Foi querer montar do mais top, né? Tipo, se for só pra... Pra bloco... Tipo, ali, diferente do... cara, isso ia tomar tiro agora, hein? Te fazendo live e os FPS desse jogo aqui cai. Sério? Uhum. 57 agora. Assistindo? Não, eu tava jogando Apex e tinha 10 pessoas assistindo. Não falaram nada. Achei um fã. Opa, tá morrendo. Já puxei ele. Toma ele. Nossa. Que é? Já puxei o flag, ó. Tem um nego ali? Um nego ali? Não. Acho que não veio ninguém pegar. Tem uma arma que eu nunca vi. M4K Mounted. Tem um cara lá, mas eu sei que eu não vou conseguir acertar ele. Só vai me ver. Só atirar. Nossa, o drop vindo aí. Aí vi um carro, quer ver? Tem um cara ali na frente desse container aqui, ó, pro outro lado, ó. Peraí que a Laricinha tá mandando mensagem aqui. Se eu morrer é culpa dela. Não, meu Deus, Laricinha, não atrapalha a minha, não. Como é que você puxou esse porra desse drop? Ah, tá, tô vendo. É item, não é... Ó o cara aqui atrás de mim, meu Deus, falei. Se eu morrer é culpa dela. Cadê o cara? Poxa, o cara me acertou, mano, eu não vi ele. Achei. É, eu não errei não. Tô suave. Deu drop. Ih, caralho, perdemos o drop, filha da puta. Por quê? Cadê? Ué, passou direto? Tem um cara ali nesse container ali, ó. Ué, eu puxei, não caiu não? Não, ele passou, mas onde é que você puxou? Vai estar aqui perto. Era pra dar pra gente ver. Nossa. Puxa. Aqui em cima, atrás do caminhão. Tô vendo aqui, ó. Mata. Só se ele for a prova de... A Laricinha me tirou a concentração. Cadê tu, filha? Mano, cadê meu drop? Achei. Pô, deve ter alguém luteando ele. Tem uma arma nessa partida que eu nunca vi antes, velho. Pegou ela? Não, eu nunca vi. A WM. Deixei um sniper aqui. Tem uma 4x aqui também. Eu só quero me curar. Tem uma 4x aqui, Felipe. Tô indo aí. Deixei um sniper aqui também. Peguei, ó. Deu uma 4x no drop, porra, sacanagem. Que mapa é esse que você tá jogando que veio mira pequena? Porra, tomar no cu, os caras dando um tirinho de pistola. Cadê tu, Felipinho? Aqui em cima aqui. Tá escondidinho?
Tá escutando tiro, né? Foi eu que atirei de supressor. Tô com um supressor na 12. Você não viu não? Tô matando geral de supressão de 12. Tem um AKN aqui, mas eu tô querendo jogar de 12. Achei o cara, ó. Matou. Pum. Quase matei. Tem alguma coisa de curar aí? Tem, chega aí. Tem outro cara aqui, ó. Caramba, velho, vai matar todos. Aqui, ó. Tem item de curar nele. Tô protegendo você, meu querido. Obrigado, pai. O senhor está fazendo um ótimo trabalho. Aqui, ó, outro cara. Oh, errei. Oxe, meu jogo bugou. Sai. Mata aí outro. Não tem nada. Cara, eu pensei que era hack. Eu tive que dar um head nele e um tiro de 12 ainda. Pra ele morrer. Nossa, deu tempo ainda de trocar de arma pra matar o bichinho. Aqui ó, a arma que eu falei, ó, MK-47 montada. Cadê? Aqui atrás. Ó, tem um SLR. Ah, você já tá com a sniper. Eu ia falar, tem um SLR aqui atrás. O que que você tá atrás? A arma que você falou que é nova. Tá ali, ó. Cadê? Deixa eu achar ela aqui de novo. Ah, já era, deixa eu já cair. Aqui eu achei. Ela tem pra todo lado aí. O que eu mais vi foi ela. Como é que tá o pai de 12 sniper? De longe nós mata, de perto nós espanca. Cara, não achei ninguém. Fui falar com a Larissa, eu tomei tiro pelas costas, não vi ninguém. Eu não matei ninguém essa partida praticamente. Matou 5 negros já, mano. 5 não é ninguém. Pô, finalmente achei uma mira, tomar no cu. Você tem mira? Ah, tem uma 4x, né? Não, eu tenho uma 2x. Ai, aquela hora no drop tinha uma 4x, filho da puta. Tinha? Tinha. Eu te chamei lá só pra isso. Eu vou lá buscar de novo. Porra, tá moscando. Você tem colete 3x? Aqui, ó. Tem um. Tem dois. Colete 3 tá aqui, ó. Nessa casa aqui em cima. Aqui, ó. Vagabundo. E o drop tô indo lá de novo, vou pegar pra você. Tu tá moscando, né, caralho? Tá moscando. Tava na varanda o colete? Tá na varanda ali onde eu tava. Aqui, ó. No drop, é 4x, ó, caralho. Tá moscando. Acho que eu já vou trocar minha 12 por um sniper, né? Ou põe sniper, não, põe metralha, né? O que tu acha? Uma good idea. Tu pegou a 4x ou tá aqui no drop? Tá aí no drop. Ah, agora eu peguei. Acabou. Matamos todo mundo que nós viu. Não, tu matou, que eu não matei ninguém ainda. Eu não matei ninguém.
Vamos nos drop. Vamos pegar um carro aí, já me busca. Que atirou? Foi, pra ver se eu tava de supressor ainda. Por que, que você não estaria de supressor, meu filho? Deixa eu atirar, ver se ainda tô de 12. Tá, tá, poxa, a bala tá chegando aqui, mano. Chega! Acaba com as balas. Só que o problema é que abre pra caralho, né? Parte boa que sempre acerta, né? Não importa onde. Tá, não dá dano. Muito pouco. Trocar pela KN. Já brinquei bastante de 12. Começa a jogar mais sério, né, Felipe? Tem que ganhar essa aqui que eu tô com sono já. Ih, sono é o caralho. Sono é o caralho, meu nome, mas é pequeno. Fui tentar escorregar igual o Apex lá, não escorrega não. Deu certo não. Pô, queria ver pelo menos um cara pra me matar, velho. Queria pelo menos um carrinho pra atravessar a ponte. Será que você não vai ficar parado ali na fonte, né? Mata alguém? Vamos lá. Muito provável que não mata ninguém. A gente tá suave, tá dentro do drop. Bom mesmo é que eu não tenho nenhum item de cura. Fora isso, tá suave a partida. Não matamos ninguém. Eu vou ficar parado bem aqui, ó. Pô, caralho, tomei tiro. Para de me atirar, Felipe. Tem uma moto ali. A motoneta. Tem um drop aqui, ó. Alguém morreu. Deixa eu parar pra pegar o drop do morto. Pra ver se eu morro também. Ah, pô, será que tem gente lá em cima? Tem 24 nego vivo e eu não vi ninguém ainda. Eu sei onde é que tem gente, tu quer ir lá? Onde tem gente? Lá no alto dessa montanha lá, ó. Ixi, nós vai de motoquinha então. É certeza que tem gente lá. É onde eu tô falando, né? Qual montanha? Essa aqui é do 190, nas suas costas, no S. No alto dessa montanha aqui? Tem não. É. Tem. Tem não. Tem. Eu vim de lá. O moto não tá aguentando subir não, é? Tá. Olha o drop vindo. Se nós subir e morrer, eu vou ficar muito bravo. A Daniel já tá acordando. Olha o drop. Não, vai morrer. Tá muito pesado, gordinho. Olha o drop, olha o drop, olha o drop. Você sabe que não vai morrer, né? Agora nós morreu. Nossa senhora, o cara me matou, gente. Vai pro drop. O outro tava tentando me matar, F do A. Chegamos no drop rapidão. Pô, caralho. Supressor de sniper aí pra você. E uma grosa também pra mim. Eu tô assim. O nego aqui. Tem gente andando. Aqui, ó. Tem outro, lá ó, dois, ó lá, lá embaixo na montanha, ó. Ui. Acertei.
Tem outro, tem dois. Um de cada lado da montanha. Tô de sniper aqui já. Tem um carro, um cara de carro aqui. Ixi, mano, tem um cara de carro aqui. Aqui vamos faz... atrás da montanha, vamos rushar os caras, vamos rushar os caras primeiro. Pera aí que os caras da montanha tá vindo pra cá. Do carro. Tá que pariu, agora eu tô longe de ti e não posso voltar. Ah, já era. Morri. Ai, mentira, véi. Que bosta. Ah, vamos. Famoso. Isso não valeu, não. Meia hora de jogo, nós não matamos ninguém, é porque tá de errado. Tem alguma coisa errada. Round ganhou uma partida, acabou com a partida no Apex em 13 minutos, velho. Quantos kills? 13 minutos foi o tempo que a partida durou com ele até ele ganhar. Nossa. Foi a partida mais rápida até o momento. Laricinha disse que vai baixar o jogo pra nós jogar. Pra Biduji. Vai jogar mais uma pra nós dormir. Não vai botar LED na sua mesinha aí, não? Tá o mapa. Vamos dropar lá na escola? Bora. Atletas da base do Flamengo morrem em incêndio no CT. Ninho do Urubu. Tá de zoa. Certo. Tava vendo um monte de notícia do Flamengo aí. Algum craque? Não, só os moleques da base mesmo. Então tá suave. Credo. Ele é da puta, você não vai pular não? Oxi, já pulei. Tá mais perdido que meu pinto no... Tu tá perdido, né? Você é. Ué, eu tô te seguindo, como é que eu tô perdido? Você fez um 360 pra começar a virar pro lado certo. Você tá me observando? Tu que tá perdido, né, filha da puta?
cara na escola tá indo nos condomínios? Tá indo no juvenil. Ó o cara falando merda, menos mal, só foi os gandula. Caralho. Tá na live isso aqui, o pessoal vai te dar rir. Ih, caralho. Poxa, tem um cara aqui, mano. Mano, eu tô rindo da piada pesada. Essa foi de... Poxa, velho, cadê o cara? Tô escutando pra caralho, mas não tô vendo, mano. Tá aqui, ó. Capaz de eu morrer, né, pra esse desgraçado. Não, pior que eu... Agora eu fiquei... Aqui, ó. Ah, obrigado. Um de preto? Ah. É. Tem outro nego. Tem outro nego que eu matei. Para de andar. Ou não. Mas tem que ele não caiu direto. Na dúvida eu vou de 12. Quero ver ele me peitar. Tô vendo o nego se matando ali, hein? Bora lá. Matar ou morrer agora? Mas se morrer tem que começar de novo. Porra, tá longe já, velho. Nós nem luteou a escola e já tá indo lá. Ah, então deixa. Ah, vamos lá. Tava nessas... Olha. O nego tá ficando brabo hoje, hein? O pessoal tá começando a acordar, tá ficando difícil os jogos. Tá, poxa, também não acaba as balas desse cara. Ah, achei um morto, o que... Lá, ó, tô vendo que matou. Que merda, eu pensei que eu tava em cima a merda da arma, tomar no... Vai morrer que eu vou ir aí te matar, nem perdi. Certeza de 12 é longa. Ah, tomar no cu, ficar se escondendo nos infernos. Tem outro que ele não caiu direto. Deitadinho. Ah, tem outro aqui atrás de mim. Cai. Levanta. Levanta, vagabunda. Porra. Quase morri. Quase morremos. Aquele negócio, matar ou morrer. Quase que nós morreu. Manda o Daniel desligar esse despertador que tá me incomodando. Vai desligar já. Peguei um flare, já vou puxar aqui. Aqui, ó. Já puxa logo. Ih, carai. Deu errado. Se liga. Óbvio, onde já tá aqui já. Mas olha onde é que ele vai cair, será? Nossa, mano. Eu mirei pra frente ao invés de pra cima. Não dropou ainda? Cadê? Soltou agora o quê? Menos mal. É uma caixa. La cacheta de papel. La caceta de papel. La xereca de papel. Na xereca de papel. Estourei. Rasguei a xereca de papel. Ah, falei que ia rasgar os negócios pra você. Atira minha caixa não, vagabundo. Chama a atenção do... Eu tinha morrido, só de headshot. Aqui é o cara! Ah, roubar o drop lá dos infernos, meu não. Opa, grosa!
Oh, deixa o negócio aí pra mim, né, filho da O puta? quê, viado? Não peguei nada. Você pegou o silenciador de sniper? Peguei? Lachota de papel. Peguei não. Pegou. Aqui, ó. Tá na arma na sua bunda? Como é que você não pegou, vagabundo? Ah, morreu. Tem meia hora já. Morreu, mas passa bem. Acho que tem alguém aqui. Achei um. Tá Nossa, longe. você tá de hacker. Tá Ai, longe. cara! Aqui é viado, o bicho é bom. Cadê? Ah, tá. Morreu já. Nossa. Tem uma arma pra mim? Não. Tem um cara ali atrás daquela arma, mas não consigo mirar nele, porque eu não tenho red dot. E eu não tenho mais bala não pra mim matar os caras assim, sabe, igual eu matei agora, no spray. Entendeu? Acabou a bala de 762. Oh, leva a granada, tá pro final da partida, vai que não precisa matar os caras na bomba, de novo. Pô, esse drop ainda tá saindo a fumaça? Rapaz, esse drop ainda tá saindo fumaça. Sim, que é bom que traz trouxa pra cá pra morrer pra nós. Um cara morto aqui, ó. Vê se ele tem pelo menos bala. Seria mó legal se esse drop deixasse o item aqui, né? Olha lá onde ele deixou, lá nos infernos, de longe. Mano, se você tiver uma mira aí pra me dar. Mira. Assim. Dá É, pra acho que eu tenho um redor. Também. Vai deixar o cachorro sair? Ver se ele sobrevive. Vai ser finalmente ar puro. E fio. Tá peidando aí, matando o cachorro. Tá quente aqui dentro de casa, tá com o aquecedor ligado. Aí a Débora chega. Porta aquele arzão gelado do careca. O cachorro deitou dentro, perto da porta, mas não foi pra lá não. Só acabar isso aqui, eu vou sair. Tem uma red shot aqui. Uma red shot ali. Red Dota? Headshot. O drop caiu lá, ó. Quer ir lá? Quero, onde tiver gente pra nós aniquilar. Pelo visto, não adianta ficar rodando aqui que não tem drop, não tem item, não tem nada. Tô só passeando aqui igual uma pomba lesa aqui e não achei nenhum item. Tá com calor, é? Eu e o cachorro não tamo não. Pode fechar a porta. Tinha um supressor pelo menos pra dizer que não achei nada nessa procuração toda. Assustar mais. Quase morreu, filho. Ai, com essa arma veio barulhento no meu ouvido. Aí, meu fone tá alto. Daqui a pouco Achei aparece bot aqui.
Tem 35 vivo. Eu não consigo entender como é que é feito esses cálculos de quantos vivos tem, porque eu não vejo ninguém. Ah, achou um bot. Valeu, era só atirar que eles aparecem. Não era bot não, tinha um bocado de coisa. Tem uma 2x aí pra você. Tem uma mini 14 pra tu. Já tenho, ela tá atirando em você. Essa é a mini 14. Onde é que ele deixou o drop, esse filho da puta? Poxa, aqui os caras deixaram uma flare aqui. Ah, não tem bala. Mas essa aí acho que fui eu que deixei, velho. Ô, filha da égua. Só pelos itens que eu vi ali no chão. O cara deixou uma flare aqui. É burro. É burro, é. Quase que ia puxando. Se tivesse bala, tinha puxado. Mano, onde é que caiu o drop? Eu vi o do avião passando, mas não vi onde ele soltou. Ah, finalmente, 4762. Melhor do que jogar de 762 é se... Ou de... 762 não, de... Do que jogar com essa K é se eu ganhasse uma M24. É que ele ia botar um negócio de recoil. Eu queria uma M69. Agora sim, tá chegando. Oh, Jesus amado. Agora sim, tá chegando pra resolver. Eita. Eita. Pegou o silenciador? Não. Ainda fez barulho. Tô fazendo colecionagem de silenciador. Dá um silenciador aí, viado. Eu não. Tá levando um silenciador. Do jogo inteiro tá com silenciador. Roubando silenciador até. E com as granadas também, no jogo todo. Lutei os silenciadores tudinho. Mais um pra coleção. Ó, o carro passou lá no 110. Vamos atrás dele então. Vamos. Tinha uma motinha ali, ó. Eu acho que era melhor aquela motinha do que esse carrinho. Não, não. Ó o drop passando. Aí tá, ele solta bem aqui. Tá vindo aqui, ó, passando na nossa cabeça. Soltou? Ainda não. Espera, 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 que eu tô olhando ele. Segue ele, segue esse avião, segue esse avião. Eu não tô vendo o avião. Lá, agora no 775. Siga este avião, siga este avião. Caralho, não vai soltar não. É muito aleatório os pontos de drop no avião. Acho que essa é a ideia, né? Acho que foi feito para isso. Viu que tinha dois corpos mortos ali, né? Siga meus aviões. Ah, só pra constar, eu tô de sniper, mas... Ah, os drops caiu tudo perto um do outro. Ele fez uma trilha. Só pra constar, eu tô sem mira. Ah, que legal. Para. Eu vou ver se tem uma mira aqui pra mim. Não é possível que não vai ter pelo menos uma 6x aqui pra mim. Silenciador de sniper e uma AUG. Pega o silenciador de sniper aí pra sua arminha aí de brinquedo. Minha pipoqueira. Sua pipoqueira. Você tem uma mira aí pra mim? Não. Pode ser até uma 2x. Opa! Opa!
Opa. Do outro lado aqui, ó. Cadê? Ah, acertei. Acertei. Acertei, caralho! Tem outro cara de frente com ele atirando. O problema de atirar nesses caras assim é que eu não tô com mira. Então eles me veem e eu não vejo ninguém. Já não tô vendo ninguém desde a outra partida. Tu tem mira? Não, viado, tô tendo 2x. Opa, tá me atirando. Quem tem 2x na terra de rei é rei. Tu também tem 2x, já. Ai, ai. Quem é que tá atirando? Vem pra cá. Ah, sei lá, é lá da frente. Ai, tomei. Vambora. Ai. Anda em zigue-zague, Felipe. Ai, Felipe, quase que eu morri. Sai daí, filho da puta. O cara vai te dar head e eu não vou conseguir te levantar, hein. Tô chegando aí, tu. Olha o outro avião vindo aí. Olha o Lula vindo. Eita. O que é? Passou uma balinha do meu lado aqui. Vamos na direção do outro drop, vai que nós vê uma. Quem tem uma 4x nessa partida é rei, igual aquele cara lá atirando em mim, eu nem vendo dentro dele. Um cara puxando drop pro outro lado. Você viu? Não. Ih, o drop ali tá enganado, é pra cá, ó. Aquilo ali é um avião de alguma coisa. O drop tá indo pro outro lado. Já droparam, no caso. Vamos esperar o cara passar pra cá? Bom, acho tá que já tá. Lá. Lá o drop. Olha lá o drop. Vamos pegar o carro e ir embora? Pega. Tem outro que? É a coisa mais inteligente a se fazer. Quem não tem mira só briga de perto. Aprende isso. E tu tem snipe pra quê? Não tem mira nela? Fazer o quê, né? Tá igual eu. Mas vai-se embora. Na expectativa do outro drop tem uma 8x. Mas não quer nem a WM, não quer é 8x. Ou 6x, ou 4x, ou 3x que seja. Isso é 500x pra mim. Pra ver se eu curo essa cegueira. Não tô vendo, não. Esse aqui tava pra cá. Deixa eu subir nessa montanha aqui pra ver se nós vemos. Ali, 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 ali embaixo, ali, ali embaixo. Ih, vou ficar fazendo drift até chegar lá, já acabou já. I don't see anybody here. Oxe, já pegaram, velho. Então você quer dizer a faixa daqui? Onde esse desgraçado foi? Nessa casa aqui, de certeza. Vamos ruxar dentro das casas. Tá bom. Acho que eles foram pro outro lado. Não, vou ficar aqui só de precaução. Sem sucesso de achar ninguém nem vira. Tá, poxa, os caras roubaram o negócio rapidão. Culpa do seu drift que você fez.
que eu sou muito drifteiro. Os bichos. Não, além de roubar, os bichos sumiu muito rápido. Cheguei aqui em casa. Eu saí cantando pneu aqui, fritando, fez mal barulhão. Deve ficou mal braba. Você é retardado, meu filho. Ih, caralho, o drop fechou pro outro lado agora. Ah, esse cara tá me tirando. Cara, tá achando que eu sou um moleque, você fica brincando com a minha cara. Mano, eu acho que eu achei os caras, mas não tenho certeza. De onde? Essa casa da frente aí, ó, vermelho. A mira é muito... Nossa, vai partir da bosta. Tem 18 perdeu. Vivo. Perdeu, ganhar nem faz mais diferença nessa. Ah, tem graça. Tem graça só quando matar 10, 20. Até se perder é engraçado. É. Olha lá, tô vendo um cara aqui. Onde? Lá no... Dois caras, um de carro aqui no 280. Tô vendo o cara passando, do carro. E um lá atrás das árvores, lá no... A puta que pariu, não dá pra ver não que tá sem mira. Olha aqui os caras aqui. Calma, cara, tô acertei. Longe. Tô 100 metros de tu, mano. Tô vendo um cara andando lá de trás, velho. Ai, ai, puxa, ai. Véi. Acertei o cara correndo lá atrás. Acertei de novo. Caralho, não morre não. Acertei o cara lá na árvore, tá? Duas vezes ainda. Acertou? Acertei lá, o outro parou pra ajudar ele ou pra matar ele. Cuidado, hein, que me acertaram sem vida. Cadê? Acertei aqui, chega aqui. Tô indo, mas aonde? Na NW330 atrás da árvore. Ah, tá, tô vendo. Derrubei um. Acertei o outro. Acertei. Quase acertei. Deitou na árvore, acertei de novo. Atrás da árvore. Aham. Uhum. Pô, velho, tomara que esses caras tenham mira, mano. Acertei. Matheus, um. Só que eu tô tomando tiro de outro lado, velho. Tô tomando tiro? Nossa, já é safe. Tomei capa, hein. Tem 4x2, 4x aqui, mano. Se der, pega uma. Peguei as duas. E eu tomei capa, tá? Não sei se tá, você vou... viu. Vou deitar aqui. Atrás de algum lugar seguro, por favor. Se deite. Ixi. Nossa, pegou só uma do 4x, mano. Vou tem uma pegar. 6x aqui. Ah, então deixa uma pra mim. Tá aqui, eu joguei aqui, achei 6x. Vou me curar. Qual que você deixou aí? 6x aí no chão. Bota a cabeça agora. Quero ver se eu não vejo vocês. Ó, o carro parou lá, ó. Lá, o cara lá no drop, ó. Se liga. Vai. Eu não tô vendo, não, que eu tô me curando. Errei a cabeça. Acertei body shot. Tô vendo, cara. Cuidado, do nosso lado aqui, ó, velho. Do outro lado, ó. Cuidado, Felipe. Derrubei um cara do carro. Eu tô indo lá curar. Acertei. Preciso deixar um lugar mais alto pra acertar ele. É. Que bosta, tem aqui outro, não vai tem dar. Cuidado, cuidado. Vou ficar atrás da pedra aqui. Achei lá ele, ó. Se liga lá. Tem um do lado da caixa e outro do outro.
Acertei de novo. Matei. Os dois? Aham. Tem outro. Ui, do seu lado. De lado. Tá no arbusto, cara. Acertei. Tá no arbusto. Beleza, eu tô me curando. O cara tá andando lá, ó. De arbustinho, ó. Acertei o outro. Pra servir, tô vindo aqui. Tem dois, tem dois. Ixi, a safe vai corre me pegar. Safe, corre pra safe, corre pra safe. Tira a arma, corre. Corre em zigue-zague que ele não pega, não. Eu vou morrer pra safe. Caralho, ele vai me derrubar, velho. Ah, você vai morrer pra safe. Morri pra safe. Não, me morreu, me mato. Ele vai morrer também, velho. Morreu pra safe. Acho que ele morreu. Ele ainda não, mas ele vai me matar. Nossa, você fechou longe, né, mano? Mas, matei ele. Ih, não vou conseguir recuperar, não. 6 segundos. 5, 4, 3. Morri pra safe. Que mas bosta. Matei mais um ainda. Matei mais um no final ali. Aqueles caras que nós tava trocando tiro com eles, eu matei. Tá. Sai aqui, mano. Falou. Falou. Boa noite. Boa noite. Bom dia, né? Bom dia. Que hora que abre lá o Petgo? Hum? O negócio lá, o Petco lá. Quanto é que horas que abre? 8? 9 horas. Você vai ir lá comprar amanhã os peixes? Não, vou comprar. Eu tenho que comprar. Eu tirei, eu desmontei o aquário inteiro. Aí deixei os peixes num container. Dois peixes que sobrou só. Aí eu joguei a água toda dentro do aquário fora, porque vai ter alguma doença, sei lá, alguma coisa assim. Sei lá. Beleza. Falou, é nóis. Falou, é nóis.